dei o ouro do sol, a prata da lua, te dei as estrelas pra desenhar o teu céu na linha do tempo que o destino escreveu com letras douradas, você e eu. Há quanto tempo eu esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse bem nos planos que um dia fiz pra mim. Você e eu. Vou dizer que nessas frases tem um pouco de nós dois, e não deixamos um agora pra depois. Quando te vejo eu me sinto tão completo por onde eu vou, e nesses traços vou tentando descrever que 1000 palavras é tão pouco pra dizer. O sentimento muda tudo, muda mundo, isso é o amor.